Estamos no ar e o episódio de hoje é 100% família e estamos com eles, claro, a maior franquia com mais de 500 lojas. E ó, hoje tá muito especial porque a gente vai receber uma vovó e um vovô e a receita de hoje é de vó, né, gente? Não poderia falar melhor da casa de bolos, inclusive é sem conservantes, sem aromatizantes e nossa, tomar com um cafezinho, né, à tarde, tudo de bom. Combina super. E com um cafezinho ou sem cafezinho, tem também a opção na casa de bolos do Bem Casado. Ele tem a massa bem saborosa, porque ela é muito fofinha e tem muito recheio de doce de leite. É uma delícia! E com certeza você consegue encontrar uma das franquias pertinho da tua casa. Inclusive, foi feita pela vó Sônia, que é responsável por essas delícias. E ó, você tem que seguir e acompanhar a Casa de Bolos nas suas redes sociais, porque vai ter uma franquia pertinho da sua casa, @casadebolosoficial. E claro que os nossos convidados também vão ganhar um bolo Bem Casado, que logo logo a gente vai entregar para eles. Hoje, os nossos convidados são um casal de idosos super fofos e queridos que espalham muita alegria por aí. Eles são influencers e super queridinhos no TikTok. Olha, falando em TikTok, eu encontrei eles no TikTok Awards, mas eles nem lembraram de mim. Ah, mas hoje a gente vai ser inesquecível, é verdade, nessa entrevista. Até porque é o primeiro, né? É verdade. A gente encontrou eles lá, idosos, curtindo a vida, postando conteúdo no TikTok, vivendo, super alegres. Vamos chamar? Vamos chamar. Chega mais, senhores bacanas! Tudo bem com vocês? Tudo bem, graças a Deus. Oh, voz de locutor, né? É. Tudo bem, graças a Deus. Como começou essa história? A história de vocês dois no TikTok. Então vamos voltar mais um pouco? Como vocês conheceram? Nós conhecemos numa festa de aniversário. E aí? Né? Eu tirei ela pra dançar. Né? Uhum. E aí, fomos conhecendo... E demorou um ano, nós casamos. Demorou um ano só? É mais ou menos. Eita. Conta aquela história da mão. Você tá esquecido. Vai ter uma DR. Faltava um mês para 2 anos. Um mês para 2 anos? É. Em que ano foi isso? A gente... Mais ou menos 50. 50. É. E estão juntos até hoje. É. Quantos filhos? A gente casou. Três casais. Caramba. Ó, interessante. Diga. Primeiro homem. Uhum. Não, primeiro menina. Mulher. Alice. Segundo homem. Terceiro mulher. Quarto homem. Quinto mulher. E sexto homem. E o nome de todo mundo? Alice. Alex. Suzana. Luiz, Yara. Oh, a Yara vai ficar brava. E Jean. Oh, bem, arrasaram. E a história no TikTok, como que foi? Como que começou? Por onde que começou? Por que começou? TikTok... Muita pergunta, né? Depois que começou a epidemia... Foi durante. Durante a pandemia. Durante a pandemia. E ele precisou parar de trabalhar. Uhum. E a gente fazia, né? Vídeo pra... Pra vender o caldo de cana, né? É. Delivery. E como começou o delivery? Foi ideia de quem? Do Kelvin. Kelvin é o neto. É o neto. Eu sou o neto. Um neto querido, tá sempre com vocês. Esse é um anjo da guarda. Um anjo da guarda. E vocês moram perto, moram juntos? A gente mora em Bauru. Né? É. Vocês são de Bauru, e o Kelvin? Ele morava lá e agora tá morando aqui. Ah, eu perguntei porque eu vejo que ele ajuda bastante vocês na produção de conteúdo. É. Ele sempre tá gravando? Sempre gravando. E vocês gostam? Excelente, eu tô gostando. Oh, tá gostando do sucesso? Estão te reconhecendo por aí? É, sucesso não, sabe o que acontece? Bastante na festa, todo mundo olhava pra mim. É porque você tava elegante também. Vídeos, né? É, você estava linda ontem. Tava lembrando dos vídeos que a gente fazia e todo mundo mexia. Passava. Acho que todo aquele povo que estava lá. Diga. Assistia, né? Os vídeos da gente. Todo mundo. Todo mundo te conhecia, vó. Conhecia. Eu te conheci lá. Eu te reconheci lá. Eu também. Falei, olha.
não ganhou o prêmio. É, nós viemos para fechar com chave de ouro. Uhum. Mas fechamos com chave de prata. Tá bom, né? Tá bacana. Super bacana, fato. Não é? Eu vi que o nome bacana, achei muito interessante, vem também da palavra cana. Cana, porque exatamente. Você vendia caldo de cana. Exatamente. É ele que inventou isso. E começou tudo com a gente. Mexeu com a gente. A gente estava tão quietinha lá em casa. Ele apareceu. E vamos fazer alguma coisa diferente. Vamos ver. Vamos ficar sem parar. Aí ele começou a inventar esses nomes. E aí eu acabei ficando bacana também. Você foi bacana junto. É. Eu vi que você foi bacana também com as suas receitas. É. Sempre gostou de cozinhar? Eu gosto, sempre gostei. E aí você fez um... vocês desenvolveram um e-book. E-book? O livro digital? É um livrinho de receita. Para o pessoal ver na internet, no celular. Ele compra uma revistinha, compra uma receitinha minha e faz em casa. Vó, conta para ela como que você começou a cozinhar. Ela vai gostar da história. É. Lá atrás, vai, ela vai gostar. Conta. Eu comecei a cozinhar com 13 anos de idade. Fui morar com um casal de idoso para cuidar deles. E eu tinha já saído da escola, já tinha recebido diploma, tudo. E meus irmãos e meu pai trabalhavam em horta, faziam feira. E eu não quis saber de ficar trabalhando com ele. Uhum. E aí aceitei o emprego lá na casa do casal de portugueses. E a minha patroa, ela só começou a me ensinar a fazer comida portuguesa, não a brasileira. Desde novinha, portuguesa. A gente só cozinhava umas comidas diferentes daqui da gente, que a da gente é arroz e feijão primeiro. Uhum, né? Com certeza. Mas lá não era bacalhau, feijão branco, grão de bico, essas coisas que a gente faz. Uhum. Ela me ensinou a cozinhar e me ensinou tudo na casa, porque a minha mãe não tinha tempo de me ensinar nem fazer um café. Aí ela ensinou tudo para mim, minha patroa. E nós moramos lá com ela 8 anos, né? Não, 9. Que aí a gente já tinha tido a primeira filha, ficamos mais 1 ano com ela, com eles. Aí, aí mudamos de lá, e eles mudaram para São Paulo, e nós fomos viver nossa vidinha com a nenezinha. E o que você mais gosta de cozinhar? É? O que você mais gosta de cozinhar? Que receitinha que você gosta de fazer? Se eu tenho ingrediente em casa, eu faço qualquer receita, né? Uhum. O importante é ter ingrediente, né? Às vezes a gente quer fazer, falta isso, falta... Aí fica chato, aí tem que buscar. Aí eu mudo de receita. Mas agora que eu tô mais cansada, mais velha, assim, tô cozinhando menos. Só um bolo de vez em quando, né? Um pudim. Eu deixei pudim lá na geladeira. Que delícia! É gostoso? É uma delícia. É o melhor pudim do mundo, né, vô? Oh. É verdade. E o que mais vocês gostam de comer, além do pudim? das receitinhas da Joana. Receitinha, né? Então... E galera, vamos rebobinar a fita. Conta pra elas o que você mais gosta de cozinhar. É. Você falou o bolo de milho, o pudim. É. E o que, que você fazia? Lembra antigamente você fazia a massa do macarrão? É, eu fazia. Você gosta de comer massa macarrão? Massa pra fazer pizza, eu gosto de fazer... Quando eu quero fazer pizza, eu gosto de fazer a massa em casa. Uhum. E aí eu loto de tudo que tem por cima. Depois de pronto, ninguém vê que... Foi feita a massa em casa. Né? Uma massinha fresquinha. É. Tem que pendurar ela também ou é só do macarrão que pendura? Pra não. Tomar um arzinho. Porque eu sei, eu já fiz macarrão. É. E aí o macarrão tem que deixar pendurado. Sim. Durante um tempo. Minha mãe e minha avó que fazia macarrão. Naquela época eu era menininha. E a minha avó, minha mãe fazia macarrão no sítio. Morava no sítio. Fazia macarrão, pendurava tudo assim. Esperava secar, estendia em cima da mesa, assim, com a toalha branca, estendia toda a massa, assim, cortadinha em cima da mesa,
ficava sequinho, secando ali. É outro gosto do que os comprados. Outro sabor. Ovo caipira, né? Ovo caipira. Aquela massa gostosa. Como foi a infância de vocês? Ah, minha infância foi no sítio, ajudando meu pai na roça, meus irmãos também ajudando, até que um dia ele quis me ir para a cidade. Aí ele foi trabalhar na Paulista, né? As meninas, nós era tudo pequeno ainda. Aí ele comprou outra chacrinha. Fomos para uma chácara. Aí eu ia do sítio, a gente ia para a cidade, na escola. Andava muito para chegar na escola. Eu e meu irmão, eu vinha do sítio para a escola, da escola para casa, tudo a pé, cansadinho. E a gente foi criando, até meu pai quis vir para a cidade, aí eu já terminei os treinos. Naquela época era quarto ano. Não era quarta série, falava-se quarto ano. Naquele quarto ano já recebia diploma. Aí minha mãe, você vai continuar estudando? Não, mãe, pelo amor de Deus, estou cansada de andar. Andava muito, 4 quilômetros para ir para a escola, 4 para voltar, na estrada de terra. Nossa Senhora. E aí comecei a ajudar meu irmão na rua, vender as coisinhas que sobrava do meu pai da feira. Uhum. Aí um português chamou eu lá no portão, que eu me escondi. Eu era tão vergonhosa que eu me escondia. Meu irmão ia mostrar a verdura para eles. E eu se escondia aqui atrás de um poste. Para ninguém te ver. Aí eu, chama ela aqui. Tipo que... Você não quer ficar aqui com a gente, morar aqui com a gente, trabalhar, cuidar da minha velha? Aí eu falei, fiquei assim, eu vou pagar para você, você vai ganhar um dinheirinho. Eu falei, eu preciso falar com a minha mãe, com meu pai. Então vai falar. Aí a minha mãe foi lá conhecer eles, era mais para fazer companhia para a velhinha, né? Mas ela era uma velha esperta, sabe? Ela começou a ensinar tudo para mim. E você é esperta também. Eu fui aprendendo. Puxou a mamãe. É. Agora, eu queria falar com o Kelvin um pouco, que eu queria entender um pouco da criação no TikTok. Porque, assim, imagino que não deve ser fácil. Uhum. Até porque eles são idosos, então tem uma responsabilidade maior. Como que é? Sim, total. O nosso ponto de partida é traduzir o dia a dia deles em conteúdo. Uhum. Então, eles acordam, já tem câmera ligada. É um reality. Mas, assim, qual que é a nossa ideia, né? A gente sempre transmite o dia a dia deles porque eles são muito ativos. Muito. O vô acorda 5 horas, 6 horas da manhã. É. Todo dia. Toma, a avó prepara o café dele. É. Não, umas 6:30 ele acorda, mais né, avó? Mesmo. Por aí, né? Aí ele toma café, a avó faz um café com leite, ele prepara as coisas e vai trabalhar. Ele trabalha até hoje. Mesmo sendo influenciador, ele falou, você não tira isso aqui de mim. É. Isso aqui eu vou trabalhar ainda. Aí ele pega a Kombi dele. É, porque aquilo ali é a minha vida, né? Bonitinho. É. E a Kombi tá bonitona. Eu vi que tá pintou. Tá bonita. Tá conservada. Aí você vai lá pro ponto, né? Ponto, estaciona a perua. O que você faz assim lá? É? Aí qual é a primeira coisa que você faz? Limpar. Ordem na casa, né? Ordem na casa. Aí começa a chegar os fregueses. E eles pagam como? É. TikTok. Não. Ele paga com Pix. Pix, muito agora bem. Agora é Pix. Antigamente não tinha nada disso. Não. Hoje em dia tem que ter Pix, senão não vende. E quanto que tá o caldo de cana? Eu tenho de 5, tenho de 8, tenho de 9. Que cidade que é? Qual que é? É Bauru. Bauru. Qual que você vai querer? Eu vou querer o G5, vai. Então, aí a produção de conteúdo é baseada no dia a dia deles. Uhum. A gente não altera a rotina, a gente documenta a rotina. Aí vai fluir super legal, assim, vai super bem. Tem de água de coco também. Também tem água de coco. Quem tá mais fitness, né, não quer muito açúcar, vai pra aguinha de coco na caminhada. É verdade. É menos doce. É bem menos doce. A cana que ele vende, nossa, tem que pôr muito limão. Eu adoro com limão. Doce. É. Que gostoso. E na garrafinha também. É, na garrafinha. E aí também tá, entrega
Continua entregando. É. Tem o ponto físico, a Kombi, e faz as entregas. A gente fez as entregas durante a pandemia, porque daí eu só operava por delivery. A gente foi o primeiro delivery de caldo de cana, até onde eu sei, a gente foi o primeiro, né? Do Brasil, assim, a gente não conhece. E foi muito legal nesse período, porque tava todo mundo em casa. Então, quando a gente decidiu entrar pro TikTok, pras redes sociais, a gente começou a gravar os vídeos falando, ó, primeiro delivery de caldo de cana, mas antes, vamos conhecer quem tá por trás desse caldo de cana. Aí a gente contava toda a história do avô e da avó. Aí a gente criou também um formato onde a pessoa comprava o caldo de cana e ela recebia pedacinhos de cana para poder chupar e lembrar da infância. Né? Então a gente, o nosso. Trabalhou com a memória afetiva. O nosso conceito é sempre pegar a história deles e, óbvio, contar essa história para criar conexão emocional e as pessoas ficam enlouquecidas com a história deles. Aí, com base nisso, a gente aumentou as vendas, obviamente, né? E a gente entregava assim, ó, começava meio-dia as entregas, eu terminava as entregas até 8, 9 horas da noite. Porque eram muitos pedidos. Ah, então, a gente chegou a aumentar em 1.200% o faturamento do voo durante a pandemia. Aí, quando a gente viu que não dava para escalar mais do que isso, afinal de contas, tem que descansar também. É, não entendo. Aí, a gente foi explorar um outro lado, que é o lado dos influencers, né? Agora, eles são influenciadores na internet. Sim, postam conteúdo com bastante frequência. Eu vejo que vocês são bastante ativos lá. Sempre estão conversando com os netinhos. É verdade. Quantos netinhos a gente tem? Milhões e milhões. Milhões de netinhos. É. E você começou, foi de forma natural a chamar eles de netinhos? Foi natural. Então, e os netinhos vão lá? Passa lá, toda hora passa lá. É, quer tirar fotografia. Selfie. É, né? O que acontece quando você vai no mercado e no médico? Mesma coisa. Falou, seu bacana. Aqui é o próprio. E vocês têm amigos lá em Bauru? Temos. E eles, o que eles pensaram e falaram pra vocês quando viu que vocês estavam crescendo na internet? Aí ele falou, ó, vocês acertaram na mosca, viu? Né? Tiveram uma sacada boa. É uma sacada boa. E ainda aumentou as vendas, hein? Aumentou. Eu só vi benefício nesse TikTok. Você sabe, hoje em dia, tudo tem que ter seu planejamento. Uhum. Né? Tendo planejamento, o negócio sobe. E como é o planejamento de vocês? É o dia a dia. É o sucesso. Eu gostei bastante desse planejamento. E a ideia foi sua, Kelvin, de, na pandemia, fazer com que seja, se torne delivery de cana, de caldo de cana, em vez do ponto físico? Essa que foi a tua ideia. É, porque, na verdade, quando chegou a pandemia, meu avô não podia mais trabalhar. E aí, o que acontece? Ele tinha 87 anos na época... E do nada ele precisou parar, então a cabeça dele não ficou legal, né? A avó falou que ele tava com um pouco início de depressão, só comia e dormia, não fazia mais nada, ele sempre foi muito ativo, né, avó? É verdade. E aí, nesse momento, eu falei, cara, eu preciso fazer alguma coisa. E eu senti uma inspiração mesmo de criar uma marca para ele, de atualizar, de mostrar para ele o que era a internet, que a gente conseguiria continuar vendendo, só que sem precisar sair de casa, com segurança, né? E aí eu falei pra ele, falei assim, vô, tem um negócio que chama internet. E dá pra gente continuar vendendo mesmo de casa. Aí ele falou, eu vi na televisão mesmo, que quem não se atualiza fica pra trás. Ah, chega mesmo. É? Hoje em dia, se não pegar tecnologia, não fica pra trás mesmo. Aí a gente iniciou a jornada. Então eu criei todo o branding dele. Então criamos o Senhores Bacana, Senhor Bacana na época. Fiz a identidade visual, criamos os rótulos, as embalagens diferenciadas, porque a gente não podia ser mais um caldo de cana. Então, tinha que ter um impacto visual legal, porque a história dele já era diferente, então a forma de vender também tinha que ser diferente. E a gente iniciou com alguns vídeos, e a ideia era o delivery, porque estava todo mundo em casa, né? E aí, a gente fez esse delivery e criamos também depois o plano mensalista. As pessoas pagavam por mês para receber caldo de cana em casa. Olha, gostei. Você se formou em design? Isso, eu sou formado em design. Que legal, bacana. Então, você pegou todo esse conhecimento adquiriu na faculdade. E você, quando você estava fazendo a faculdade, você nem imaginava que poderia ajudar seus avós. Não, jamais. Foi realmente assim, pegar o conhecimento, eu já tinha empreendido uma vez, então já tinha uma empresa, eu cheguei a vender essa empresa. Então, desses 5 anos que eu fiquei empreendendo...
Quando chegou a pandemia, eu tava ocioso, o vô também. Eu falei, cara, eu vou colocar tudo que eu sei de conhecimento no negócio do vô e a gente vai potencializar esse negócio. Inclusive, o nome Bacana foi porque eu falei pra ele, obviamente, a cana, que tem a ver com o produto. Bacana, porque ele é um cara legal, né? E eu falei que a gente ia ficar milionário com esse negócio. Então, bacana. Engenheirado, né, vô? É verdade. E deu certo? Tá dando certo. Ele tem mais de 30 anos, né, na caldo de cana. É, olha, bastante. Tem experiência. Porque ele trabalhava na cooperativa da Noroeste. É. Chegou uma época que a cooperativa fechou. Ele veio para casa, sem nada para fazer, o que, que ele ia fazer. Foi aí que ele quis, inventou de comprar uma moeda de cana e colocou. Eu sempre tinha um carrinho para passear com as crianças. Era um DKV. Aí ele adaptou atrás, assim, da caminhonetinha e colocou ali a garapeira, ajeitou tudo. Aí começou com meu irmão, que era mocinho ainda, saí com ele para ver como é que estava o ambiente lá no, atrás da Nossa Senhora, da Igreja Nossa Senhora Aparecida, lá de Bauru, tinha um mini Ciasa. E ele falou, vai lá ver se não tem outro garapeiro lá. Aí meu irmão ia lá, vai, vai, tio, pode ir que não tem nada lá, não. Aí começou a vender lá. Dali ele foi para o Ciasa, trabalhar no Ciasa grandão. Aí lá ele começou a vender lá também. A gente fazia pastel, bolo, e ele vendia com caldo de cana. A senhora fazia também? Fazia para eles levar, vender lá. A gente trabalhou muito, viu? Nossa, a tarde inteira fazendo pastel, ele levava um pouco frito, a gente levantava 3 horas da manhã para fritar, e eu fazia 6 garrafas de café, 6 garrafas de Toddy para os homens lá tomar café com bolo, né? E pastel. E ele ia embora, ele com as minhas 2 meninas, iam ajudar ele lá. E eu ficava em casa descansando mais um pouco. E depois, aí outro menino meu, que é o Luiz, que é o pai dele, ia se encontrar com ele lá no Ciasa, ficava no lugar dele para continuar vendendo e ele vinha descansar. Depois ia no mercado, comprava as coisas, vamos fazer massa de... Fazia massa de pastel em casa. Não comprava, delícia. Não. Não tinha? Era feito em casa, assim, na mesa, assim. E levava para fritar lá, levava um pouco frito. Então, o pessoal já ia lá na barraca dele comprar. Assim, era uma vida bem cansativa, mas a gente era mais novo. Mas valeu a pena. Valeu a pena. A gente era bem novo ainda, né, Sérgio? O que ficou mais com a gente é esses dois. A Carol, quem são esses dois? A Carol, que é a irmãzinha dele, ela que me ensinou a fazer vídeo. É. Ela que te ensinou? Ela, como que foi esse processo? Ela falava e eu repetia. Aí fui pegando jeito, agora eu... Ela fala, ele fala, a Natália fala também, o que eles querem que eu fale. Aí eu repito. Fala pra ela como é aquele vídeo que você arruma. Você troca de roupa, como que você faz? Vamos, meus netinhos, vamos, se arruma comigo. Aí eu mostro o vestidinho, vou pôr esse, o que vocês acham? Tá bonito, tá? Eu acho que eu vou pegar outro. Não, eu vou vestir e vocês falam se tá bom. Aí para um pouquinho, né? Para um pouquinho. Aí eu visto, vou lá na frente deles. Aí mostra já com o vestidinho no corpo. Coloca o colarzinho. As pessoas gostam, é porque, né? Ele é trabalhoso. É trabalhoso. É. Como você falou, né? Troca de roupa de novo. Novo, aí volta. Outro vestido. É assim. 2, 3 peças de roupa. Ele vai filmando. Opa, pode falar. Não, é você que escolhe seus looks? As suas roupas? Você que escolhe? É, lá no guarda-roupa. Você pega aquilo que você gosta? É. Separa? É. Legal. Então, ela vem, faz bastante vídeo de assim, arrume-se comigo. Arrume-se comigo. E ela vai, de vez em quando, ela vai pondo um. Não é tudo no dia só. Entendi. E a gente vai fazendo assim esses vídeos. Agora eu acostumei. Agora, ficou uma semana, nós fizemos bastante vídeo, né? Fez bastante. Eles vão embora, daí na outra semana ela volta, vamos fazer mais vídeo. E qual você mais gosta de gravar? Qual você mais gosta de gravar, de fazer? Qual vídeo? Ah, eu, de,
Eu gosto um pouco de cada um. Uhum. Um pouco de tudo, né? Eu estou fazendo uma... Quando eu falo para ela, acho que eu vou fazer tal coisa. Ah, então vou filmar. Aí você vai vivendo e ela vai filmando. De chuva. Ah, ai, que delícia. É muito gostoso. Bolos, as coisas. E tudo que eu faço, ela... Tudo, toda hora. Estou fazendo comida, ela vai lá, mostra, filma o arroz, o feijão, a comida, a salada, a pia, tudo. A pia? Fica... Filmando tudo. E, Joana, na pandemia, você ficou preocupada com o Valdemar, que ele estava ficando mais para baixo, mais triste? Você ficou preocupada com ele? Sim. Ele só dormia, comia e dormia, foi engordando. É. Aí foi que o Kelvin inventou de... E você lembra quando eu era pequeno, ele me chamava de come-dorme. É. Na verdade, ele que ficou come-dorme. Aí você ficou preocupada e avisou seu neto. É. É. Ele e a Carol, que é a irmã dele, minha neta, eles ficou comigo até uns 5 anos de idade, né, morando junto lá na mesma casa. É duas casas, encostadinhas uma na outra. Os pais dele moravam ali. E eles foram criados com a gente. Criado por vó? Até hoje. Exatamente. Não larga da gente, até hoje. A gente teve um período ali no terreno onde tem a casa da minha avó. São duas casas, são três casas. A casa da minha avó é do meio, a gente morava na casa da frente. E na casa de trás é a minha tia, a irmã dela. Então, a nossa infância, enquanto os nossos pais trabalhavam, a gente ficava lá. Então, a avó me ensinava a fazer arroz, eu assistia desenho, depois ia para a escola. Então, a gente foi criado nesse ambiente. Até que quando a gente mudou de endereço, o ritual da família era tomar café da manhã todo domingo. Então, todo domingo de manhã a gente estava lá e foi aí que começou a nascer a produção de conteúdo mesmo. A gente começou a compartilhar nosso dia a dia no domingo, né? Nosso café, né, vó? É. E aí foi criando esse ritual e fomos compartilhando para a internet. Vocês gostam de café da manhã? Pelo jeito, sim, hein? Ah, gostamos. E aí era um momento que unia a família ali. Sim. Mas tinha motivação de alguém de querer mudar algo? Vocês queriam mudar a trajetória? Em que sentido, assim? Tipo... Por exemplo, você falou que iniciou aí a produção de conteúdo. Sim, sim. Então, foi porque ele já queria... foi na pandemia. Sim, isso. Então, ele isso. já queria se movimentar mais, fazer mais coisas. Você queria ajudar seu avô, por ter muito amor por ele. Sim, a ideia foi começar a compartilhar a rotina. Então, como a gente já ia todo domingo tomar café da manhã, então a gente já botou na estratégia de que domingo de manhã é todo mundo reunido, abre caixinha de pergunta e faz aquela doideira. Ah, já ia iniciar ali pra valer, legal. Exatamente. Tanto é que a maior audiência dos stories é domingo de manhã. E todo mundo já espera o que vai acontecer. Ah, desde o começo eles estão acostumados, criou essa rotina. Sim, criou um ritualzão. Legal, legal. Porque antes de começar a epidemia, ele tinha um ponto na cidade. Uhum. Aí começou, a cidade ficou parada, né? Uhum. Aí que esse daí falou, vamos embora para casa, vamos embora, não pode mais ficar aqui na rua, não. Aí veio para casa, aí ficou, né? Aquela foi ficando meio xoxo. Sem trabalhar. É. Aí ele inventou de pôr ele para trabalhar. Ai, que bom, em casa, que ótimo. Vender em casa. Nunca quer parar de trabalhar. Não gosto. Eu também não gosto de ver ele parado em casa, deitado. Ah, é bom estar fazendo alguma coisa, né? Ele vem cansado de lá, vem cansado. Vem em casa, limpa a cana, raspa a cana. Tem uma maquininha de raspar cana elétrica. E raspa. E chega de lá, ainda tem que ir lá pro quintal. Raspacana. É para outro dia. Raspacana para outro dia. E ele tem como comprar a cana já limpa, sem a casca. Mas ele prefere comprar a suja. É, para fazer ele o processo. Porque esse é o processo que ele aprendeu a fazer. Ele não abre mão. Ele trabalha demais, ele trabalha bastante. Para essa idade, já fez mês passado, né? 90 anos. 90 anos. Parabéns! Parabéns! Não é para qualquer um, hein? Eles assinaram um contrato comigo que eles vão ficar até 120, né? É verdade, é verdade. Me fala uma coisa. O que eles recebem mais na caixinha de perguntas? Eu fiquei muito curiosa. As pessoas querem saber... a receita, vem muito receita. História de como eles se conheceram, como eles deram o primeiro beijo. Ah, tem uma história super disso. Legal, porque eles ficaram... É que eles foram, né? Estão com vergonha de falar. Mas quando eles se conheceram... Eles já começaram a flertar ali e tal. Aquela é uma gatinha, né, amor? É verdade. E aí eles demoraram 1 ano para dar a mão.
Porque antigamente não andava abraçado. Outros tempos. Na verdade, eles ficaram um ano só de mão dada. Eu não lembro muito bem. Demorou um ano pra dar mão ou ficou Acho que você tem que contar. Vai, conta pra gente, eu não sei. Eu ia passear com ele e duas amigas. Minha patroa não deixava eu ir com ele sozinha para passear de domingo à noite, né? No cinema, tudo. Né? Sempre com duas meninas, duas colegas vizinhas lá, junto. Uhum. E foi assim, foi até um dia. Aí um dia nós pegamos o ônibus para ir para casa, e na hora de descer foi a primeira vez que ele pegou na minha mão, um ano. Aí que pegou na minha mão para descer do ônibus, para ajudar eu a descer do ônibus. Aí a gente ficou dando a mão. Nunca mais soltou a mão. Então aí até hoje. Foi só isso. Aí era muito difícil de namorar naquela época. E o primeiro beijo? Ele ia embora para casa da minha patroa, que eu morava com... Eu não ia para casa da minha mãe, eu só ia visitar ela de vez em quando. Uhum. E aí o patrão e a patroa sentados aqui, que eu e ele. Tudo junto. Namorando na sala, tudo junto. Tudo junto. A minha avó conta a mesma coisa. Que era assim mesmo. Assim mesmo, todo mundo junto ali. E o primeiro beijo? Se não tinha... Se não tinha... O quê? Conta você, vó. Eu não agora. Primeiro beijo. Aquela noite eu nem dormi. Ah, tão feliz! Pra mim aquilo é novidade. Novidade, tá louco. E como que foi? A gente pula essa parte, a gente pode super pular. Se você não lembrar. É, deu uma bitoquinha, né? Como foi? Meus colegas, minhas vizinhas, vieram na frente e eu fiquei com ele. Falei, ah, puxa vida, quase 2 anos. Ficar sozinha. Eu parava no portão da minha patroa, lá, despedia dele e entrava para dentro. Ele ia para casa dele. E essa despedida aí? Eu não entendi, não. Despedia ali no portão, meio com medo que a patroa estivesse espiando. Ah, espiando o quê? Vendo ela namorar. Não, eu sei. Eu tô esperando ela namorar. Vergonha, muito medo. É. Ah, entendi. É, aquela época dava medo mesmo. Agora você lembrou, né? Agora você lembrou, né? Agora eu lembrei. Eu esqueci muita coisa, mas isso aí a gente nunca esquece, né? É verdade, nunca esquece. Primeiro beijo, nunca a gente esquece. E mais perguntas? Conte-me. Ah, mais perguntas, deixa eu lembrar. Então... Primeiro beijo, pergunta muito sobre a família, como que é o dia a dia, rotina de trabalho, né, Vô? Como que você começa o dia, como que você termina o dia? Acho que é mais ou menos por aí, assim, é tudo em torno da rotina do dia a dia deles, assim, as caixinhas de pergunta é mais assim. E vocês gostam de jogar cartas, vocês jogam algum joguinho? Um xadrez. Nunca gostaram de jogar. Só televisão. Só televisão. É. E você gosta de assistir programa de auditório? Do seu pai. Do meu pai! Meu tio! Nós somos gostam? É sério? Duro! Domingão! Da Ivan, né? Da Van. A Van. Ah, vocês viram o programa da Van? Ele fala. Não pode responder. Não pode mudar. Ah, você fecha nessa? É isso? As alternativas, A, B, C. Gosto do programa dele, que a gente dá muita risada. É. Você vem todo domingo? Todo domingo, na SBT. Beleza! Se ele falasse um Record, eu ia duvidar um pouco. Mas ele vai na SBT, então tudo bem. Vai que é um jabazinho. Eu fico torcendo para as pessoas levar os móveis que elas escolheram. E a tortada? Eu também adoro torcer para as pessoas. E a tortada, você gosta? Hã? A tortada? A torta na cara? Ah, não. Ah, não gosta? Eu acho muito chato isso. Ah, você acha chato? Tem uma sugestão? Exatamente. Você deve inventar alguma coisa, não sujar tudo. Não sujar, né? Sujar tudo, né? É uma bagunça, né? É uma bagunça. E aí depois começa aquela gincana, né? Não, competição, né? Tem que ter, né? Uma
Competição é, é legal. Vocês participariam? É lógico. É sério? Oh. A Joana não sei não se ela participar. Você vai ter uma tortada. Tá, né? Tinha medo. Eu não. Participaria desse programa não. Aqui, mas o da Avan, você participaria? Lógico. O da Avan? Lógico. O da Avan. O da Avan. Da Avan. Das alternativas? É. Das perguntas e o respostas? O quadro da Avan lá. Você participaria? Ah, é muito... muito difícil de responder as perguntas de... Ali, né? Põe o voo para responder, ele sabe. As perguntas muito que a gente não ué, pode não falar. Vamos responder, não é, né? O quê? A gente vai responder. Ah, né? Se é, acertar, acertou. Se errar, errou. Eu torcia para as pessoas acertar, porque eu falava, coitada, escolher os móveis, né? Tem que devolver, né? Devolve tudo, né? Fica com algum pouco, mas sempre fica com alguma coisa, né? Uhum. Sempre fica, é verdade, né? Sempre fica. Sempre assim, fica com alguma coisa. Mas vai, às vezes vai o pai, a mãe, vai o filho, ou a moça já casou, vai com o marido, o sogro e a sogra, fica aquelas quatro pessoas sentadas no sofá, né? Uhum. E cada um vai lá no outro sofá para responder. E aí? O que mais que acontece? Conte-me mais. A gente fica torcendo para a pessoa acertar as perguntas. Viu? E quando erra? Se nós for convidados, nós vamos levar o álcool aí. Ah! Os nossos candidatos para ajudar nós. Né? É, ajuda dos universitários. Eu posso moer cana. O que mais vocês gostam de assistir na TV? Sei que domingo a gente assiste. Às vezes a gente assiste a Eliana também, que é, a gente depois gosta. Dele é a Eliana. E a Patrícia? Patrícia? A filha do Silvio Santos. É bom. Vocês é assistem? Bom, assiste também. Gostam? É. A gente muda um pouco. Ah! É. Não, eu não sei agora, tá brincando. Não gostava muito do Silvio Santos, mas ele já tá idoso também. Ah, já, também. Parece que ele tá idoso, né? É. Cidade dele deve ser igual a mim. Olha, deve ser. Na Globo, assim, o Faustão, que a gente assistia, sumiu. Queria ver o Faustão. Aí, outro dia, nós vimos o Faustão, né? Tá magrinho, né? Tá, uhum, tá magrinho. Mas bastante. Tá bom, não tá? Tá, tá ótimo. Sarou, é. Né? Uhum, sarou. Então, eu gostava de assistir também. Que domingo é a única hora que a gente para, depois do almoço, para, senta no sofá, cochila um pouco no sofá e tá, televisão. Você quer ver? Nós fomos no SBT. Vocês foram lá? No pique da... Eliana. Não, perto daquela montanha, como se chama? Pique de Jaraguá, né? O quê? Pico do Jaraguá. Jaraguá. Pico do Jaraguá, é isso? Nós fomos lá, nós fomos no programa da Eliana. Ai, que demais! E aí, como que foi? Nós tivemos a felicidade de ganhar o troféu. Famosos da internet. Aê! Muito bacana! Que demais! Como que foi a experiência? Foi boa. Foi boa? Ele tava com vocês? Foi. E aí, como a foi? A gente pulou de alegria, né? Você esperava que você ia ganhar? Eu não esperava de ganhar, não. É que nem ontem. Eu tava torcendo pra ganhar também, mas... Mas é acontece, competição. Né? É uma competição. Ele votou tanto, passava o dia inteiro sentado na mesa. Eu vi nos stories, eu vi ele votando lá. É. Ó, se eu não votei uns 7.500 votos, eu não votei nada. Entendeu? Mas era o dia inteiro votando. O dia inteiro votando. E contando, hein? Ah, você chegou a contar. Eu contava. 50 tudo. Marcava. 50 marcava. Aí até que o celular falava, votou demais, não pode votar hoje mais. Muito bom! É, né? Caramba! Mas não teve mais felicidade de ganhar. Mas calma aí. Vocês tudo ganharam serve lá de experiência. Total, com concordo. Certeza. Só de ter sido... Um pouquinho melhor já que gente, é, né? Exatamente. Uhum. E gente melhor, né? Que não, não tem aquela, melhor. É assim mesmo. Aquela, acontece. Moça, senhora, não sei, que subiu lá de vermelho. Uhum. Ela foi a primeira que ganhou, né? Foi a primeira que ganhou. O que será que ela fazia? Acho que era a receita, né? Era a receita? Era eu não lembro mais. Era? Ela também era a receita? Era. Receita. É? É. Ela fazia. Ela fazia receita. Então, aí, sempre tem um melhor, né? Sempre tem um melhor. Eu falava pra eles assim, né?
A gente ganha o troféu e vem para casa. E os coitadinhos que trabalharam o ano inteiro também ficam sem nada. Eu achava que devia outro... Outras pessoas ganhar, não só. Ah, não só uma pessoa, é. Sim, é, mas fica a dica uma... de TikTok. Mas todo mundo que foi indicado ganhou um troféuzinho que chegou na casa de vocês. É verdade. É, só é, por terem sido indicado, para vocês verem a importância. Final, aquele troféu que chegou em casa? Sim. Aquele bonitinho que dava lá no palco, não. Aquele lá era o troféu... É original. Original, né? O outro era... É, de participação. É, o outro era de participação. A avó é a pessoa que mais acredita no próximo que eu conheço. Ela, nossa, né, avó? Mas eu acho, eu gosto. Eu gosto de saber. Eu acho que é egoísmo querer só eu ganhar. Eu gostei, né? Eu sei que ele lutou bastante para ganhar. O vô é mais competitivo. Ele já está ali, não, vamos. Mas tá bom. Tá bom. Serviu de experiência. Vocês viram famosos? Eu quero saber que artista que vocês conheceram, depois que vocês começaram a trabalhar na internet, que vocês falaram, meu Deus, olha que legal, conheci fulano, conheci ciclana. Quem que você conheceu de legal? Esse daí tava aqui. Quase arrumando para mim ir no programa da Ana Maria. Oh! Ela é fã da Ana Maria Braga. Ela ama. Já é demais. Ela tava no palco. Tava, então. Você viu? Tava sexy com aquela roupa. Usaria, vó? Conta aí. Usaria? A roupa da Ana Maria? Você usaria essa roupa, vó? Da Ana Maria? De jeito nenhum. Eu acho assim, sabe? Eu gosto muito dela, mas ela devia ir um pouco mais discreta, né? Mas entendi, tá bom. Ela tem idade, não tem? Tem, é verdade. Tem. Eu não sei quantos anos ela tem, mas eu sei que tem. É mais idoso, né? Meio moço já, né? Uhum. Ah, mas gosto tanto dela, nosso pai. Desde que ela começou as receitas, eu copiava todas as receitas dela. É uma inspiração, então. Uma opção de caderno jogado na pés de gaveta com a receita dela. Vó. Ela fazia, eu corria lá, marcava tudo. Esse aqui é seu Louro José? É? Esse aqui é o seu Louro José? Eu sou o Louro José. É apelido? Apelido? Louro? Você chama ele de Louro? Você chama ele de Louro? Não. Não? Tá. Mas vocês têm apelido? Eu? Como vocês chamam um ao outro? Amor, meu bem? Ah, isso já passou. Já passou? E agora é como? Velhinho, é pelo nome? Velhinho. É pelo nome? É meu velho, minha velha. Ele chama Valdemar. Uhum. Valdemar. Demar. Demar. E ele te chama como? Nena. Meu apelido é Nena. Nena. Meu apelido é Nena. Desde sempre? Desde sempre. Desde... E meus avós puseram esse nome quando eu nasci. Quando eu comecei a crescer, eu apelidaram de Nena. Eu tenho... Meu pai veio da Espanha. Minha mãe veio da Itália. Com as mães, com os pais deles, né? Para aqui, para o Brasil. E eles tinham esses apelidos lá, sabe? Nena. E aí pegou? Aí pegou. Nena. E tá até hoje? É, até hoje. Até hoje. Vocês já foram dona em... Dona Nena. Vocês já foram em baile de terceira idade? Não. Da terceira idade, não. É, baile da terceira idade. Não, uhum. Nunca? Não tem vontade? Curiosidade. Dançar juntinho? Ai, não dá mais. Né? Não dá mais? Fala que seu negócio é balada. Ah. meu negócio é balada. Você bebe uma cervejinha, falando. Eu vi que você bebeu um golinho ontem no é verdade, evento. Até uma hora da manhã ele tava. Muito bom. Bora falar de coisa boa? Bom. Eu queria saber dos planos do futuro da senhora. Se o Kelvin puder responder também. Quais Diga. São os seus planos para o futuro? 2024, tá aí. E aí? Continuar com saúde, né? Esse é o e principal. Ele trabalhar enquanto ele puder, que ele aguentar. A hora que eu também... Saúde. Amém. Amém. Que nem eu, que já tô com 88 anos. O quê? 88. É. Ah, já? Passou rápido. Brincadeira. Não, até onde eu vou, não sei.
Ah, você vai longe, com certeza. 120, o nosso contrato é 120. É, 120. Senão tem que pagar multa. É. Oh, mas você tá com 120. Saúde, tá com alegria, yeah. Tá vivendo bem, é. Não é? Esse menino meu aí, a Carol, ela que começou a me ensinar a fazer os vídeos. Aí, agora tem essa daí, ó. Natália, que é neta também, sabe? É neta também. É isso. Agora eu vou contar para ela os planos que a gente tem pro futuro. É. Posso revelar? Pode. Que você vai fazer? Eu vou contar tudo. Vai contar os segredos, hein? Vou contar tudo. Teve um dia que eu tava na casa da minha avó, e era umas 6 horas da manhã, assim, e eu ouvi ela conversando, assim, no quintal. Tem a janela e logo tem um corredor. Eu falei, o que ela tá fazendo aí, né? Aí eu saí lá fora devagarzinho, com o celular na mão, porque tudo é conteúdo lá. É. Uhum. Celular na mão e tal. E ela tava abraçada com a ruda dela, conversando com as plantas. Conversando com as plantas. Oi, você é cheirosa, você é linda. Vou contar tudo. Aí eu falei assim, nossa, isso aqui é genial. Porque minha cabeça no marketing já vai embora, né? Aham. Uhum. Aí eu fui lá, vó, o que você tá fazendo? Ah, tô conversando com as minhas plantinhas, tô dando aguinha pra elas. Todo dia de manhã eu venho aqui conversar com elas e tudo mais. E a gente criou um ritual. Todo dia de manhã a gente tira uma foto dela abraçando a ruda. Né, vó? Todo dia de manhã. Por que você abraça a ruda, vó? Ela falou, porque é uma plantinha cheirosa, me deixa cheirosa, começo bem o dia e tudo mais. E aí todo dia a gente começou a fazer isso e compartilhar. Já abraçou a Ruda, netinhas? Eu tô aqui abraçando a minha. Gente, vocês não fazem ideia a quantidade de pessoas que compraram mudinha de arruda pra pôr em casa. Que massa. E começaram a tirar foto, mandando pra gente. Bom dia, vovó, já tô com a minha rudinha aqui e tudo mais, tudo mais. Aí, pensando em tudo isso, quais são os planos que a gente tem? No ano que vem, a vovó vai abrir um e-commerce, vai abrir uma marca. Vou falar, tá? Pode falar. Ela vai abrir uma marca de cosméticos para pele madura de skincare. Uau. E adivinha o extrato do creme? De arruda. Arruda. Você que escolheu, então? Foi você que escolheu? E aí a gente tá numa fase de teste do produto. Uhum. Então em breve ela já vai começar a usar, porque ela tem que aprovar. E ela aprovando, a gente vai compartilhar os segredos da beleza da vovó, que chegou na cidade maravilhosa, né, vó? Sem nenhuma ruga, não é verdade? Você não tem ruga? Ah, tenho. Deve ter bastante. E a gente vai lançar para os netinhos que acompanham a gente, segredos da beleza, né? Então, a gente está com esse manifesto onde o mundo olha muito para a juventude, mas a gente quer trazer o valor da maturidade. Então, a gente vai mostrar e revelar os segredos da beleza da vovó. Ele levou uma potinha para mim, eu passei no rosto. Some, não fica grudento, não fica meloso, nada. Some o creme. E tem um cheiro de planta. Uhum. Tem cheiro de planta, porque vai ter planta nessa. Vai. Tem planta na... Vai ter as vitaminas da planta. Ótimo. Quando eu passei assim, senti o cheiro de planta. Você gostou? Eu gostei, você viu? Passei no rosto, depois eu pus a mão assim, cadê? Sumiu. Sumiu. Sumiu na pele. É um creme bom, e vai ser um creme muito bom. Vou testar depois, hein? Me manda, tá? Eu vou testar. Futuramente vai ter para vender. É. Pode deixar, eu vou testar o seu produto. E o que mais? E aí, continuar com produção de conteúdo, né? A gente, graças a Deus, a gente tá conseguindo uma visibilidade bem legal. É, eu tava conversando hoje com um amigo, né, sobre todo esse projeto que a gente tá fazendo. A gente não tem muito a noção, né, principalmente a gente tá todos os dias ali trabalhando, do quanto que a gente impacta a vida das pessoas, assim. E ontem foi que, assim, me deu um... Falei, caramba, cara, isso aqui é muito especial. Porque a gente andava, né, pelos corredores lá do TikTok, e as pessoas, assim, dava pra ver o brilho no olhar de ver a avó e o vô, né? Então, a história deles é realmente muito inspiradora. Eu sempre me inspirei no vô, sempre compartilho as minhas experiências empreendedoras com ele.
E ele sempre me dava conselho, cuidado, esse fornecedor, não sei o quê. Então, assim, a gente tem essa ligação. E eu decidi compartilhar essa história pro mundo, né? E a quantidade de pessoas que mandam mensagem pra gente, falando, olha, por favor, não para de gravar vídeo, porque a primeira coisa que eu faço no meu dia é olhar para eles e eu me sinto bem, né? Então, assim, a gente não tem realmente um impacto de compartilhar o dia a dia. Para eles, às vezes, parece ser vídeo, porque eles estão começando a entender o poder que a internet tem. E aqui a gente fica olhando e fala, cara... Até pessoas do Japão, já... Olha só. Até a sua filha que tá no Japão? É. Até ela de lá tá assistindo? Pra você ver como tá globalizado, tá chegando em tudo quanto é lugar. Internacional, né, senhores bacanas? É, fala sério. Mais ou menos. E você hoje, então, trabalha 100% com eles? 100% com eles. E você que cuida da parte de contratos, com as marcas? Uhum. Sim, hoje eu tenho um escritório que ele é especializado em desenvolvimento de estratégia para marcas, né? Então, a gente tem um trabalho de diferenciação para marcas. E os senhores bacanas, a gente encara como um cliente da nossa empresa. E ali a gente tem uma equipe dedicada para cuidar de tudo. Toda essa parte burocrática, né? De contratos, de roteiro, de horários que vai entrar as postagens, os temas que a gente vai abordar. Por exemplo, teve um vídeo, uma foto que bombou muito na rede recentemente, que foi que a gente tirou a foto do vô e da avó, e a gente escreveu foto com filtro, segurando um filtro de barro aqui de novo, e passa pro lado, foto sem filtro, né? Então, essas coisas assim, a gente vai pensando nessas estratégias. E a gente tem uma equipe dedicada dentro da Versa, que é o nosso escritório, que cuida aí da parte burocrática do vovô e da vovó. E os desafios? Muitos. Imagina. Porque a gente tem, assim, o maior desafio é realmente respeitar a limitação. Uhum. Se a gente vê que tá tirando, tá incomodando, a gente para tudo. Vó, fica tranquilo, vamos tomar um sorvete, vamos comprar um açaí, que ela gosta muito de açaí. Então, a nossa preocupação com eles é eles estarem bem, né? Uhum. Hoje, graças a Deus, a gente vive a melhor fase, né, vô? Entendo. Tem tudo, sabe? Uma vida tão corrida, sabe? Trabalharam tanto, foi muito sofrido para chegar até aqui. Então, do nosso objetivo como netos é proporcionar a melhor experiência para eles, para eles, né, ficarem sempre bem, motivados, né, e compartilhando a história com a galera. E a propaganda... Mas... Opa, desculpa. Não, eu tava já encerrando. E a propaganda no TikTok? Como que funcionou essa dinâmica? É? Passou na televisão, né? Passou em todos os lugares. Passou na TV. Chique. Passou nas aberturas do cinema. Legal, né? Uhum. Eu nunca vivi uma experiência dessa, né, vô? Tinha 250 pessoas trabalhando no vídeo. E é um vídeo de 30 segundos. Uhum. Gafanhoto pra todo lado, né, vô? Pra todo lado. Drone passando e tal. E muitas câmeras. Tinha um monte de gente gravando. Tanta coisa já. Você lembra? Eu? Em 30 segundos, a propaganda do TikTok mostra a história de vocês. Uhum. De forma bem resumidinha, bem mas resumido. Toca o coração de quem vê. Entendo. Você lembra que a gente se reuniu na TV pra assistir? Lembro. Foi em Brotas. Né? Foi em Brotas, né? Interior. Foi uma experiência de São Paulo. Muito legal, gente. Sério, foi incrível, assim. Eu nunca tinha visto uma produção desse tamanho, né? E aí eu ficava, mano, são os meus avós, tá ligado? Tipo, dá aquele negócio assim, de, caramba, isso é real, isso é uma história nossa. E a gente decidiu compartilhar e cara, tomou uma proporção que a gente nem imagina. E é incrível ver como que eles trabalham, tudo muito organizado. Tinha muitas... aquelas vans com um monte de gente trabalhando, iluminação, e vai, troca aqui. Teve uma hora que já tava anoitecendo e eles precisavam fazer uma cena de dia. Aí, do nada, subiu uma equipe, levantou uma iluminação, eles refizeram o sol com uma iluminação e tal, e a gente lá, falei, caramba, velho, que incrível. Nossa, foi sensacional. A perua dele de trabalhar virou artista. Eles pegavam ela e saía, dava volta na estrada. Depois daí, ela vinha aparecendo lá, bem-vinda, o filho tá chegando. Era três artistas, né? Você, o vô e a perua. A perua é verde e amarela. E aí, a Kombi, a mensagem principal da propaganda, qual que é mesmo? Histórias que você nem imagina. Histórias que você nem imagina. Aí, a Kombi vem chegando, como você tá falando, ela vem de longe, ela vem chegando. Aí, ela para, vocês estão no ponto. Aí a perua, aí eles entram na perua. Aí a perua, passa por um... a Kombi, né? Aí passa por um portal, que é o portal do TikTok. Como se eles tivessem entrado no mundo digital.
É incrível. Muito incrível. E como que foi o convite para fazer essa propaganda? Eles entraram em contato com a gente por e-mail, a gente ficou extasiado, né? E aí a gente não sabia muito bem como ia funcionar. Porque as informações, assim, como é um projeto muito grande, vai chegando de pouquinho em pouquinho. Mas até então era um vídeo que a gente ia gravar pro TikTok, a gente só foi entender mesmo a magnitude quando a gente estava lá. Quando a gente chegou, falou, meu Deus, tudo isso aqui é pra gente. Eles interditaram a estrada... A Kombi do voo ficava passando e gravando take sem parar, né? É verdade. Nossa. Foi impressionante. Muita assim. Gente, só por causa de nós dois. É? Aquele monte de gente trabalhando para lá, para cá. E aí passava em todo lugar. Em São Paulo, todos os painéis eletrônicos ficavam passando o voo e a avó. É. Abertura de cinema, nos trailers passava o voo. Né? É. Em todos os lugares, aí todos meus amigos, tudo mandando no WhatsApp. Falei, mano, acabei de ver seu voo aqui e tal. Eu falei, caramba, velho, que incrível. E foi uma campanha de reposicionamento do TikTok para mostrar que não é só uma rede de dancinhas, né? Mas é que realmente histórias que você não imagina. A gente participou desse, aí teve uma outra vertente que falava negócios que você nem imagina. E levantou histórias de pessoas que trabalham, sei lá, cara que limpa a piscina, sabe? Que conseguiu potencializar com o TikTok. Então foi bem isso, assim, foi muito legal. Foi uma experiência única pra gente, né, vô? Então, de parabéns. Eu ia perguntar o propósito que vocês querem deixar. Ou o legado que vocês querem deixar com toda a história de vocês, que vocês contaram aqui. Vó, qual a mensagem que você deixaria para as pessoas que acompanham a nossa história? A mensagem boa que seria assim, que não é porque ficou idoso que vai parar. Inventa alguma coisa para continuar vivendo e aí fica mais feliz, mais alegre, mais animado, né? Agora, por que ficou velho? Fica lá no sofá? Não pode, né? Não pode, né? Então, tem que inventar alguma coisa para ter uma motivação na vida, né? Até quando Deus chamar. E uma mensagem para os jovens de hoje em dia? Qual mensagem que vocês falariam, assim, uma frase para os jovens? Que conselho que você daria para as duas, que são jovens? É um conselho para os jovens. Ah, não sei nem o que dizer, viu? Tá muito perdida, assim, é isso? Não, não me perdi. Que conselho que você dá? O que eu poderia dizer de jovens? É, tem muito jovem perdido por aí. Eu mesmo. Também acho. Muito perdido mesmo. Por que que ficam assim, né? Pois é. Que não devia estudar bastante. Estudando... nossa, não tem coisa melhor do que estudar e ter uma profissão. E uma vida melhor na vida, né? Do que ficar na rua, não quer estudar. Olha, tem tanta propaganda para as pessoas estudar. Mas os cadê estudos. Que eles escutam, né? Ó, você falou bonito, os estudos. Você não estava sabendo o que responder, mas respondeu algo muito importante. Ficou tímida, ó. E você, Valdemar? Que estudar, estudar, estudar. Que isso, ninguém? Ninguém perde. Quem estuda nunca perde nada. É isso mesmo, ninguém tira. É isso aí. Muito bom. É isso mesmo? É isso. É isso mesmo. Não acrescenta mais nada. E como é trabalhar com eles, assim? Quero saber. É muito legal. É muito legal. A gente não encara como trabalho. É difícil até pensar, as pessoas perguntam pra gente como que é rotina e tudo mais, gravação, roteiro. Pra gente é muito natural, porque a gente conhece eles. Eu sei as frases da vó, eu sei quando ela fica estressada com o vô. Eu sei quando o vô fica estressado com a vó. Então a gente, ó, por exemplo, a gente vai desenvolvendo técnicas pra dar certo. A vó no começo ficava muito tímida pra gravar vídeos de Arrume-se Comigo. Aí que a gente falou, vó, ó, então vou deixar aqui na janela, porque tem a luz natural. Você fala pra janela. Aí ela, ah, então tá bom. Aí ela, oi, meus netos, sozinho, gente, sozinho. Ela vai lá e grava. Aí eu só vou, edito rapidinho e tal, e aí tá pronto o vídeo. Antigamente era mais trabalhoso, agora ela já pegou a manha. Então trabalhar com eles é muito leve, é muito natural, muito gostoso. E é cada pérola que sai. É muito bom, é muito bom. E aí, quando eles estão mais cansados, você também percebe que eles estão cansados? Aí a gente vamos dar uma parada. Isso, e acontece. Gente... Sempre, sempre acontece. Quando não querem gravar naquele momento. Por exemplo, o que geralmente a gente faz, que foi muito bom, a logística para gravar os vídeos. Em vez de gravar o vídeo deles falando, a gente grava só as cenas e depois a gente narra. Né, vô? É. Aí a gente tem já um escritinho do que eles têm que falar.
Aí eu repito, vô, fala assim, ó. Oi, meus netinhos, tudo bem com vocês? Aí eu ponho o celular aqui, vai. Ô, meu netinho, tudo bem com vocês? Igualzinho. Fala a voz aí, vô. Falou. Problemas técnicos. E aí a gente vai fazendo essa dinâmica, né? Pra ficar um pouquinho mais leve, assim, a logística de produção. A Natália, ela escolhe as roupinhas minhas lá e fala, agora você faz com essa aqui. Hoje em dia. Fiz o vídeo, né? Aí pago, para um pouco. Aí tiro aquela roupa, põe outra e ela fica escolhendo a roupa pra mim. Ah, te ajuda. Ah, te ajuda. Vai, vai. Produção. Opa, ela tem bom gosto? Hã? Ela tem bom gosto? Tem. Tem? Ela tem. Ela escolhe tudo certinho pra mim fazer o vídeo. E vocês acreditam em Deus? Nossa, sim. Deus pra mim é tudo. Vão à igreja? Oxi. Eu não vou, mas eu acredito. Uhum. É. Você vai? Não vou também, depois de essa idade, não sai mais de casa. Fica de mais noite. Em casa. Estou cansada de noite já. O dia inteiro andando para lá e para cá em casa, né? Fazendo, trabalhando, fazendo. Qual? Eu não paro quieto. Não para quieto. Então, e tem uma floricultura lá que vive mandando vasos de flor para mim. Manda. Manda 10, 12 vasos de flor para mim. Ai, não aguento mais. Tanta roupa, tanta flor para mim cuidar. Nossa, porque você, né? Gosta de florzinha. Ai, fica chegando florzinha pra você. Eu tô aqui preocupada, porque eu vim para cá, mas a minha nora, a mãe dele, ontem mesmo ela já tava ela lá. Ela tava, né? Lá aguando suas plantinhas. Pode ficar tranquila. Nossa. Mas vocês mandam flor para mim. Minha ruda secou, porque o calor em Bauru tá demais. Não sei, em todo lugar, né? Uhum. Mas tá tão forte. E ela foi secando, secando, secando. Aí eles mandaram mais 2 vasos para mim de arruda. E eu tô lá com eles. Vamos ver como é que tá quando chegar. Sim. Você tá preocupada? Eu pus na sombra, só a sombra. É, de jeito é sombra. Que é o sol lá. Eu é acho de, também. De fritar ovo no chão. Tão forte que é. Eu ia perguntar da religião de vocês. Católico? Ou não tem religião? Católico. Católica? Eu gosto muito do espiritismo. Espiritismo? É, eu gosto. Há muitos anos que eu venho sempre acompanhando. Gosto muito. Ele não tem nada, isso aqui. Ele diz que acredita em Deus, mas ele não pega um livro. Eu leio muito os livros. Leio, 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 né? Toda noite ela lê. Eu tenho preguiça, não pego um livro para ler, nada. É tudo tem eu. Tem razão. Eu que tenho que... O que, que ele falou? Não, você tem razão. Ah, você tem razão. Ele fez assim mesmo. Você tem razão. Ele discutir que ele fala, você tem razão. Aí ele para, né? Esse é o segredo da longevidade no casamento? É verdade. Estamos conversando, discutindo, aí ele fala, você tem razão. Aí acaba, né? Acaba. Inventou essa agora. Você tem razão. Eu ia pedir para vocês três darem uma mensagem para 2024. Para as pessoas que estão assistindo a gente. Ali, ó, aquela câmera ali, ó. Tá vendo ali? Tá vendo ali? Aquele pontinho preto ali? Hã? É, a gente vai mandar uma mensagem para as pessoas. O que você faz aí? O que você deseja para as pessoas em 2024? Ah, eu desejo muita felicidade, muita paz e principalmente muita saúde para continuar vivendo. E você, Vô? É a mesma coisa, muita saúde, muita paz. Trabalho. Que seja um ano maravilhoso. E você, Kevin? Bom, eu desejo que vocês que estão assistindo aqui acreditem na história de vocês, compartilhem a história de vocês, porque esse é o único ativo mais valioso da sua vida. Né? Então, o nosso trabalho aqui foi de compartilhar a nossa história, e a nossa história tem transformado muitas pessoas. Então, que 2024, principalmente você que é empreendedor, que é um pouco da temática aqui também, que você acredite em você, acredite na sua história e compartilhe o que você tem de valioso com o mundo. Ai, que massa. Eu gostaria muito de agradecer vocês. Muito obrigada. A gente deseja o mesmo pra vocês. Muita com saúde, certeza. Muita felicidade. Amém, né, muito trabalho, muito TikTok. Isso é verdade. Muitas plantinhas. Verdade. Muito obrigada, viu? Vó, avô, Kelvin. Obrigado pelo convite. Muito obrigada, obrigado foi mesmo. Demais. Nossa, foi demais. Ah, esqueci de pedir uma coisa. Bitoca.
Me toca, me toca, me toca, me toca. Ó, ó, vó. Ele também tá querendo. Vai, vai, bitoquinha. Vai, beijinho. Vai, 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 vai. Vai. Muito obrigada. Foi demais, muito obrigada. Um abração do seu pai, hein? Pode deixar, eu vou mandar. Muito obrigada. Foi muito especial. Muito obrigada. Ele não veio. Ele não veio. Na próxima ele vem. A gente tá bravo com ele. Fala pra ele. A gente tá bravo com ele. Queria ver ele. Ainda vão ter oportunidades. Vão ter oportunidades, é verdade. Tá bom? Tá bom. Combinado? Combinado. Então tá bom. Obrigado. Obrigada. Obrigada. A gente acabou de encerrar o episódio com os senhores bacanas, que foi demais. Eu e a Laura, a gente deseja um feliz ano novo. Feliz ano novo, galera! Tudo de bom! Gente, 2024 tá aí, ó. Façam TikTok, entendeu? Invistam na história de vocês. E é isso. Um grande beijo. E até a próxima. Ah, peraí, peraí. Oi, as suas redes, né? É, nossa, e se inscreva no canal, por favor. Se inscreva no canal. E vocês também podem divulgar. Ah, é verdade, a rede de vocês. Tava tentando entender, tava soprando aqui. E aí eu tava tentando entender. A rede de vocês, por gentileza, qual que é? Qual que é a rede? TikTok, Instagram. TikTok. É arroba senhores bacanas. Fala pro pessoal. Arroba senhores bacana. Aê! Vamos todo mundo seguir lá. Os senhores bacanas. E o siga também a gente nas nossas redes. Pode ser mais. É verdade. O meu pessoal é Isa Portioli. E o meu é Laura Portioli. Deixa seu comentário, seu like e até a próxima. Grande beijo, gente!